Imagina o que a gente pode achar. Os alienígenas loucos para nos matar. É, gostei do entusiasmo. Em setembro. Formamos uma boa dupla. Acredito que sim. De Justin Lin, diretor de Velozes e Furiosos. E do produtor J.J. Abrams. Segure-se em alguma coisa! Faz isso! Star Trek, sem fronteiras. Vocês querem mesmo voltar pra lá, né? Sim. Sim. 1º de setembro nos cinemas.